Mais uma ninhada nascendo. Com a chocadeira aqui, gastei apenas 40 reais. No meu perfil tenho vários vídeos ensinando a fazer diferentes tipos de chocadeiras. Desde a mais simples de papelão, até em uma geladeira velha com 250 ovos. KKK. Você vive na minha cabeça. Com quem é? E você está?